Gente que não sabe de Deus, não sabe do Evangelho, não sabe do amor, não sabe nada de justiça. Como às vezes eu vejo uns rapazes ou moças que comentam ali em qualquer plataforma minha, dizendo: Caio agora só fala em amor, só fala em natureza, só fala em ecologia, só fala em criação, só fala em misericórdia. Está desviado da fé. Meu Deus, dá vontade de você pedir time out, sair e pedir para escalarem um outro, porque você chegou na hora já de ir para o banco. Depois de 50 anos de insistência e não aprendem nunca. Nunca. Nunca, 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 nunca.